calma. Moça, os bombeiros já estão vindo. A gente já avisou, os bombeiros estão vindo. Se afasta do carro. Mas é o meu marido, vocês têm que me ajudar. A gente não pode fazer nada agora. Pelo amor de Deus, a gente não pode ajudar você agora. Calma, os bombeiros estão vindo, os bombeiros estão vindo. Sai de perto, o carro pode explodir, tá vazando gasolina. Renato! Calma, moça, vem pra cá, moça. Liga de novo pros bombeiros, liga de novo. Calma, moça, calma. Procure se acalmar.